Você que está online nesse momento, nós estamos aqui convidando a todos para celebrar um culto ao Senhor. Somos nós que prestamos um culto a Deus. E aqui, como diz o salmista, alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. E a chuva não nos atrapalhou. Que bom. Mas eu quero orar com você para dar início ao nosso culto das 18 horas. Desse lindo dia que o Senhor nos deu, fresquinho, porque estava tanto calor. Glória a Deus pela chuva também. Pai, no nome de Jesus, entramos à tua presença nessa hora e oferecemos a ti o nosso culto, com a nossa razão, com o nosso entendimento, com a nossa emoção. Senhor, abençoa este culto que queremos oferecer a ti nesta noite. Louvamos o teu santo nome. E é no nome de Jesus que oramos. Amém. Todos digam amém. Vamos adorar a Deus. Amém. A paz a todos. Amém. Ih, o pessoal relaxou demais até, né? O tempo refrescou, aí tá todo mundo assim meio... né? Com chuvinha. Acho que o pessoal não tá querendo muito estar aqui. Gente, vamos de novo. Estamos na casa do Senhor. É mais um dia que Ele nos deu. Mais um dia que nós temos para louvar, para engrandecer o nome do nosso Deus. Então eu quero te convidar com toda alegria, com todo amor, com todo carinho, a se colocar de pé nesse momento. A dar uma olhadinha aí, ainda estamos chegando, né? Ainda estão chegando aí nossos irmãos. Mas temos aqui alguns, ó, dá uma olhadinha aí para o lado. Se tiver alguém do seu lado, fala assim, ó, dá um sorriso e fala assim, que bom que você está aqui. Eu vim aqui esperando ver, para a gente poder louvar junto, olha que lindo. Então vamos louvar? Vamos louvar a Deus. Oh, oh, oh.
agradaremos, grande é o Senhor. Aleluia, vamos louvar Jeová Jirê nessa noite. Não vou afundar, pois estás comigo. Não estou sozinho, eu estou guardado no esconderijo. Não estou sozinho, tu estás comigo. Temer porque Jeová Jirê.
Glória a Deus, aleluias. Aleluia. Santo, santo é teu nome, Pai. Nós temos um Deus que provê. Nós temos um Deus que na hora certa Ele manda o cap. Ele manda aquilo que nós precisamos. Pode crer. Creia. Creia que você tem um Deus que vem na hora certa. Aleluia. Nós te adoramos, Senhor. Ouça a voz, Deus te dá escala.
diga assim: Leão da tribo de Judá, rei dos seis, é o pode se sentar. Queria chamar, nós estamos hoje aqui com o pastor João Caetano, e ele vai trazer a palavra do Senhor para todos nós nesse momento. Pastor João Caetano, peço para trazer o púlpito, por gentileza. Já estão trazendo. Que horas que termina? 7:05. Para não tocar. Muito obrigado, pastora Marilélia. Eu quero cumprimentar a todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, irmãos? Diga assim: Tu és fiel, Senhor. Cante comigo: Tu és fiel, Senhor. Tu és fiel, Senhor. Dia após dia, com bênçãos sem fim, Tua mercê me sustenta e guarda. Tu és fiel, Senhor, fiel a mim. Agora, se você está lá fora, você canta assim: Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, you mercy I see. Oh, I have needed thy hand had provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Vamos cantar em português agora. Tu és fiel, Senhor. Tu és fiel, Senhor. Dia após dia, com bênçãos sem fim, Tua mercê me sustenta, me guarda. Tu és fiel, Senhor, fiel a mim. Diga para a pessoa que está ao seu lado: Deus é fiel. Vamos abrir a palavra de Deus para uma reflexão bíblica nesta noite. O Salmo de número 42. Nós vamos ler o último versículo, e o tema da nossa reflexão é sobre como vencer a depressão. Salmo de número 42, diz assim a palavra do Senhor: Por que estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é a salvação da minha face e o meu Deus. Vou repetir a leitura, todos com alegria. Por que estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. Ele é a salvação da minha face e o meu Deus. No Salmo 42, no Salmo de número 42,
Davi está falando sobre a alma abatida. No Salmo de número 103, ele já fala diferente. Ele diz: minha alma, bendize ao Senhor e não te esqueça de nenhum dos seus benefícios. Como vencer a depressão? A OMS, Organização Mundial da Saúde, declara que hoje no mundo existem aproximadamente 450 milhões de pessoas deprimidas, pessoas de todas as faixas etárias, pessoas de todo o status social, crianças, mulheres, homens e até evangélicos e até ministros religiosos. Agora, depressão não é pecado, depressão também não é demônio, depressão também não é falta de fé e nem é uma coisa vergonhosa. O que que depressão é? Depressão é uma doença que pode ser definida como uma incapacidade de sentir prazer pela vida e que resulta na falta da vontade de viver, na vontade de sumir ou desaparecer. Ela pode estar ou não acompanhada com desejo de morte. Então, depressão é uma doença que ataca na parte emocional do ser humano. Quando Deus fez eu e você, eu estudei quase tudo sobre o Charles Darwin. O Charles Darwin, ele é o papa do evolucionismo. Ele foi um antropólogo britânico e ele escreveu várias obras. E dentre as muitas obras que ele escreveu sobre evolucionismo, ele declara que o homem veio do macaco, que eu e você viemos do macaco. Mas até hoje, a ciência que declara que entre o macaco e o ser humano existem mais de 100 referências. Entre o ser humano e o macaco, mais de 100 referências. Então, até hoje a ciência e a evolução não apresentou nenhum exemplo de um macaco evoluindo até chegar ser humano. Deus, diz a palavra do Senhor, depois que ele fez eu e você, e é interessante que Deus fez todas as coisas pelo poder da palavra. Porque a palavra tem poder. Quando Deus disse, haja sol, o sol apareceu. Lua, estrela, poção seca, poção verde. Deus foi falando e tudo foi aparecendo. É por isso que você tem que vir para a igreja, tem que vir para a escola dominical, tem que vir para o culto da palavra. Porque quando a pastora prega, uma palavra dela cria algo novo na tua vida, cria algo novo na tua família. Cria, a palavra tem poder criador. Louvado seja o Senhor. Aí Deus disse, homem, o homem apareceu. Foi assim? Não, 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 o homem não. O homem eu vou fazer com as minhas mãos. O homem eu vou deixar a minha marca digital. O homem vai ter o meu DNA. O homem vai ser o happy end. O homem vai ser a obra-prima da criação. O homem vai ter mais valor do que um diamante. O homem vai ter mais valor do que qualquer estrela refulgente. E a Bíblia declara que Deus tomou matéria inorgânica, matéria que não tinha vida, porque a vida não vem da terra, a vida vem de Deus. Deus é a fonte da vida. Depois que Deus fez o homem, o que que Deus fez? Deus disse, façamos o homem conforme a nossa imagem e semelhança. Tudo que Deus fez não tem a imagem dele. A única pessoa que tem a imagem dele é você. Você tem a imagem de Deus. Nem os anjos têm a imagem de Deus. Só o ser humano tem a imagem de Deus. Aí Deus soprou. Deus não sopra numa flor. Deus não sopra numa estrela, Deus não sopra nas águas, Deus só sopra no homem. O que que Deus soprou? Gás líquido feito de petróleo? Deus soprou fumaça? Não. Quando alguém sopra, você sopra no teu interior. Deus soprou ruá. Ruá é a palavra hebraica que quer dizer espírito. Quando Deus nas narinas do homem soprou o espírito, e que o espírito entrou no corpo, a alma nasceu. A alma nasceu, a alma já veio pronta. Então, pastor Paulo, no domingo passado eu estive aqui, ele trouxe uma mensagem extraordinária sobre apostasia e como você pode se livrar da apostasia. E ele declarou, e eu prestei atenção, você é espírito com uma alma que está inserida num corpo. Agora, a depressão, ela ataca exatamente na alma. Por quê? Porque a alma é o que a gente mais vive, né? Enquanto com a parte biológica você interage com aquilo que você vê, com a igreja, com o trabalho, com a sua família, né? Com a sua alma você interage com aquilo que você sente, com aquilo que você quer, com aquilo que você, né, pensa. Então a alma
é o que você pensa. Você não é o que você sente. Você é o que você pensa. A alma é aquilo que você quer. A volição, a vontade, o campo volutivo. E a alma é o campo emocional. Então o homem é um ser biológico, como o corpo. O homem é um ser psicológico, com a alma. E o ser humano é um ser teológico, que é o espírito. Louvado seja o santo nome do Senhor. Agora, a depressão como uma doença que ataca na alma. Ataca na parte onde a gente mais vive. Nós estamos aqui agora, estamos pensando, estamos sentindo e estamos querendo. São os três atributos da alma. Então, a alma, ela está ligada, né? Está ligada à depressão na alma que ataca na alma, as coisas do passado. Depressão não tem nada a ver com o presente. Depressão tem a ver com experiências negativas do passado. Então, uma pessoa deprimida, a mente, o passado dela, a depressão ataca, invade a mente dela, controla os pensamentos, cria fortalezas mentais. Eu precisava de uma hora para falar sobre fortalezas da mente, bloqueios da mente, que impedem a ação do espírito. Então, meus queridos irmãos, enquanto a depressão inunda o passado, o estresse inunda o presente. Uma pessoa estressada, ela tem uma hora para fazer 40 coisas, ela quer fazer 200, fica estressada. E aí tem a ansiedade. A ansiedade ataca o futuro, inunda o futuro. A pessoa quer atravessar o rio antes de chegar na ponte. Mas existe uma coisa interessante sobre uma pessoa deprimida. Quando é que você conhece uma pessoa deprimida? Primeira característica, auto-isolamento. Quando uma pessoa está deprimida, ela se auto-isola. Ela para com tudo, não quer ver o marido, não quer ver o pastor, não quer fazer negócio, não quer trabalhar, ela se auto-isola, auto-isolamento. Não é isolamento social que nós tivemos na coronavírus, não. É isolamento psicológico, emocional. Auto-isolamento é a primeira característica. Segunda, auto-recriminação. Uma pessoa deprimida, ela disse, eu não sirvo para nada, nasci no lugar errado, meu casamento foi uma porcaria, meus pais não são meus pais verdadeiros, ela se auto-recrimina. Mas a terceira condição da depressão, esta é a pior, autodestruição, auto-isolamento, auto-desqualificação e auto-destruição. Morrer é melhor do que viver. Um crente pode ficar deprimido? Pode ficar deprimido? Pode ficar deprimido. A Bíblia fala de várias pessoas que sofreram depressão. Volto a dizer, depressão não é pecado. Depressão é um ataque, é um transtorno nas suas emoções, na alma. A Bíblia fala que Moisés, grande líder de Deus, né? Moisés, ele teve a depressão da liderança. Eu sozinho não posso levar todo este povo, e mata-me, pediu a morte. A Bíblia fala que Jó teve a depressão da falência. Jó era o homem mais rico da sua época. Ele perdeu tudo, perdeu 11.500 animais, perdeu os amigos, perdeu a reputação, ficou deprimido e pediu a morte. A Bíblia fala de Elias que pediu a morte, Senhor me mata-me, eu não sou melhor do que meus pais. A Bíblia fala de Paulo, ele teve a depressão do cuidado com as igrejas. A Bíblia fala de Davi teve três depressões. Primeira depressão, a depressão do adultério. O que é adultério? Adultério é pecado na área sexual. É a prática do sexo com pessoa casada, que não é o marido nem a mulher. Ele teve a depressão do adultério. Segunda depressão que Davi teve, teve a depressão do assassinato. Ele mandou assassinar Urias, que era o defensor dele. E a terceira depressão, a depressão do luto, quando a criança morreu. A Bíblia fala que Jonas teve a depressão da desobediência. Mas Jesus também foi deprimido. Jesus foi deprimido, foi. Ele disse, orai comigo. A minha alma está profundamente triste até a morte. Tristeza mortal é um sinal de depressão. Jesus teve a depressão da cruz. E ele fez dois pedidos. Pai, afasta de mim este cálice. O Pai não afastou. Pai, faça-se a minha vontade. A vontade dele também não foi feita. Agora, a depressão, no seu aspecto grave, agudo, ela pode levar à destruição. O Santos Dumont, que inventou o avião, se suicidou, deprimido, né? O Ernesto Hemingway, um grande autor norte-americano, se suicidou, né? O Van Gogh, que pintou a Mona Lisa, se suicidou, deprimido. Virginia Woolf, uma escritora famosa, né? A Marilyn Monroe, quem não lembra da Marilyn Monroe?
aquela grande mulher norte-americana que conquistava presidentes, empresários. Há poucos dias, há 3 meses, um retrato dela foi leiloado em Nova York. Só o rosto dela, eu não gostei, muito mal maquilada, o rosto da Marilyn Monroe. O leilão durou 10 minutos. O retrato foi vendido por 195 milhões de dólares. Você sabe qual foi o fim da Marilyn Monroe? Ela se suicidou, deprimida. Muito bem, eu tenho poucos minutos e eu quero ir direto agora. Como você pode vencer a depressão? Como você pode vencer a depressão? Em primeiro lugar, você tem que esquecer o passado. Depressão está ligada ao passado. O passado não volta. Na vida do crente não tem o espelho retrovisor. Você avança. Paulo disse, esquecendo-me das coisas que para o passado ficam e eu prossigo. Aqui nesta igreja você não vai voltar para o passado. Você vai vencer, você vai conquistar, você vai ter sucesso, porque para vencer tem que esquecer. O passado bom ou ruim tem que esquecer. Se não esquecer, não tem jeito. Eu estava na cidade de Nova York. Aí o pastor Paulo, pastor de uma igreja, disse, pastor, queria que você fizesse umas conferências para os casais da igreja. Eu digo, pastor, a minha esposa não está comigo. Ele disse, por favor, eu estou precisando. Tinha uns 40 casais da igreja. Eu digo, vamos fazer. Comecei a orar. E uma coisa, irmão, preste atenção. Quando eu, pastor Paulo, a pastora Marileia, a gente fala para casais, né? A gente fala em alto nível, não é, pastora? Ninguém fica ofendido, ninguém fica constrangido. Nós não constrangemos a ninguém, irmão. Mas usamos a verdade bíblica e procuramos ajudar você. E aí o seminário foi uma maravilha, 3 dias. Quando no penúltimo dia, no sábado, uma irmã veio me procurar e disse, pastor João Caetano, eu precisava falar com você. Eu tenho um segredo da minha vida há 10 anos que eu carrego. Mas o seminário foi uma bênção, tantos problemas na igreja foram solucionados. Eu digo, irmã, o nome dela era Sandra, o marido de Dionísio. O marido dela parecia o Ronald Reagan. Tinha um tupete bonito, vendia hot dog, cachorro crente nas ruas de Nova York. Ela disse, eu não sou feliz na minha vida conjugal, na minha vida sexual com meu marido. Eu digo, o que está acontecendo, irmã? Seu marido é um marido excelente, é provedor do lar, é protetor. Nós temos filhos, eu sou obreira na igreja, ele também é. Eu digo, mas qual é o problema então, irmã? Ela falou, é o seguinte, eu morava em Minas Gerais e meu marido chegou lá. Quando meu marido chegou na cidade, ele bonitão, namorou todas as meninas da cidade. Namorou as meninas da cidade e depois a gente começou a namorar. Ficamos noivos e nos casamos. Eu digo, você tem filho? Nós temos 3 filhos. Eu digo, qual é o problema? O problema é o seguinte, irmão João. Toda vez que a gente vai fazer sexo, aí eu começo a lembrar que ele está lembrando daquela namorada do passado e aí não rola. Eu digo, como é que é? Quando eu estou com ele, aí eu começo a lembrar. Ele deve estar pensando na namorada do passado. E eu não sou feliz na minha vida sexual. Eu falei, irmã Sandra, desculpa, você está aí muito boba. Fica comigo do lado do púlpito. E ali fiquei meia hora com ela, ela começou a chorar. Eu digo, pode chorar. Porque as lágrimas lavam a alma. A lágrima, irmãos, ela reduz a força da dor. Quando você chora com alguém, Paulo estava deprimido. Ele dizia, manda Timóteo chorar comigo, as lágrimas de Timóteo diminuem a minha dor na prisão, e me trazem alegria. Muitas das vezes, você vai ter uma reunião com o pastor ou com a pastora, ele não vai falar nada com você, ele vai chorar com você, e chorando com você, você é curado da depressão. Aí eu expliquei para ela tudo direitinho com a palavra de Deus. Quando foi no outro dia, eu estava na plataforma, daqui a pouco veio ela. Com o marido, os dois agarrados, beijinho para cá, beijinho para lá, beijinho para cá. Ela veio para mim com um sorriso grande e disse, pastor Joá, tive uma noite maravilhosa. Eu digo, a melhor noite em 10 anos eu tive. Eu falei, rolou, irmã? Se rolou, mais de 5 vezes. Então, meu querido irmão, esquece o passado. Teu passado não volta. Se você quer ficar livre da depressão, esquece o passado. Segunda coisa muito importante é perdão. Perdão. Se não houver o perdão, não há cura de depressão. A palavra perdão em italiano quer dizer perdonare. Perdonare significa per, aliviar. Per, alivia. E donare é doar-se. Quando você perdoa, você se doa. E uma ocasião perguntaram a Jesus, Senhor, uma pessoa que não perdoa, o que acontece com ela? Jesus disse, uma pessoa que não perdoa, ela vai ser levada para a prisão, e vai ser entregue aos verdugos, e vai ficar na prisão, até pagar o último centavo. Aí você me pergunta, o que são verdugos? Na Bíblia, verdugos são demônios atormentadores,
que não sai da vida de uma pessoa que não perdoa. Verdugos são espíritos imundos, encostos, que não saem na vida de uma pessoa que não perdoa. A única maneira de sair é através do perdão. Eu me lembro que lá em São Paulo nós tínhamos uma irmã, e essa irmã era uma vitoriosa na igreja. Aquele crente bombril, né? Mil e uma utilidade. Aquela irmã era crente pastel de rodoviária. Ela tinha pouca carne e muito óleo, óleo do Espírito Santo. De repente o marido abandonou. O marido foi embora de casa sem falar nada, aquela irmã entrou em parafuso. Meu Deus, aonde foi que eu errei? Nunca olhei para homem nenhum, sempre cuidei do meu marido. E ela entrou em parafuso, ficou 3 anos, irmão, cabeça baixa na igreja. Parou o trabalho, desapareceu o sorriso, aquela simpatia. 3 anos depois, num culto como este, o pastor estava pregando e o pastor disse: minha irmã, você que faz 3 anos, que está procurando falta em você mesmo, simplesmente pare com isso e libera o perdão para o teu marido. Libera o perdão para ele. E ela sentiu ali no banco e disse: Deus está falando comigo. Disse: Senhor, a partir deste momento eu libero o perdão para o meu marido. Eu não quero saber aonde que ele está, por que que ele fez. Eu libero. Ela disse: pastor Joá, quando eu liberei o perdão, eu senti que algo ruim saiu de dentro de mim. Quando você perdoa, o tormento sai de dentro de você. Quando você é só pelo perdão, não adianta dar dinheiro na igreja, tem que continuar como dizimista, mas não é o teu dinheiro que vai tirar o tormento, é o perdão. Aí, irmão, isso foi no domingo. Ela disse: foi a primeira noite que eu dormi a noite inteira. Uma pessoa deprimida, ela não dorme direito, ela não se alimenta, ela não trabalha, os relacionamentos ficam todos alterados, porque a depressão é terrível. Ela disse: dormi a noite inteira. Na segunda-feira, 11h30 da noite, o telefone tocou. Quem era? Não é preciso ser o Sherlock Holmes, o detetive inglês, para saber. Era o marido. Ligou: minha filha, faz 3 anos que eu fiz uma loucura. Eu deixei você, eu estou com uma vontade louca de te ver. Eu queria te ver pelo menos 5 minutos. Será que eu posso ver você? Aí ela pegou o telefone e falou em inglês: welcome home, baby, I love you so much. Pode voltar. O marido voltou por causa de quê? Por causa do perdão. Perdão faz com que você, meu querido irmão, minha querida irmã, seja liberto da depressão. Outra coisa importantíssima para que você alcance a libertação da depressão é louvar a Deus. A nossa igreja Oreb aqui é uma igreja do louvor, o louvor cheio do Espírito Santo. Louvar a Deus é coisa extraordinária. Ainda que você esteja com o coração apertado, você abre a boca e começa a louvar a Deus. A minha esposa, que aí está, a missionária Roseli Caetano, ela estava entrando no estado de depressão. Ela tinha um problema de família na justiça, 20 anos. 20 anos não havia advogado que resolvia o problema. Todo advogado pegava a causa, 2, 3 meses largava. Quando ela já estava entrando no estado de depressão, ela resolveu fazer um voto a Deus. E foi um voto de louvor. Ela disse: eu vou entrar no quarto e vou cantar 100 louvores a Deus. Cantar em voz alta, porque a fé vem pelo quê? Ouvir o que é a palavra de Deus. Eu só estudo a Bíblia em voz alta. Aí ela entrou no quarto e passou lá 1 semana, 2 semanas, eu não sei quanto tempo. Não tomava café, não almoçava, louvando a Deus, cantando 100 louvores a Deus. Foi o voto que ela fez. Voto não é simpatia, irmãos. Voto é uma prática bíblica, é uma atitude de fé, é um ato de fé. Depois, irmão, que ela terminou o louvor, né? 1 semana depois o advogado telefonou: dona Roseli, primeiro cartório de registro de campo de São José dos Campos. Vai lá, leva uma caneta azul e leva o seu esposo, porque tem muitos papéis para assinar. Irmão, eu estudei direito. Eu fui witness nos Estados Unidos em muitos júris, processos lá na América como missionário. Eu nunca vi um júri como aquele. Eu falei para ela: alguém vai pedir a vista. Ela tinha 8 irmãos, né? Tinha todos os irmãos ali. Cada um tinha um advogado. Na hora alguém ia pedir. Estava todo mundo lá, era um assunto de família, problema de 20 anos. Irmão, eu nunca vi, em menos de meia hora, o advogado chamou ela: dona Roseli Caetano, senhor João Caetano, pode vir assinar os papéis. E aí, com uma caneta azul, uma azul caneta, ela assinou o documento e Deus resolveu uma causa de 20 anos e ela não ficou deprimida. Diga comigo assim: é assim que Deus faz. É assim que Deus faz. Então, irmão, faça um voto a Deus. Faça um voto a Deus. Um voto de ajudar a obra missionária desta igreja. Pastor Paulo esteve falando comigo sobre as missões que esta igreja realiza. Hoje de manhã eu fiquei louvando a Deus. Estava o pessoal, os capelães. Eu fui capelão na América do Norte dos Estados Unidos, chaplain.
chaplain da Polícia Metropolitana de Nova York. Eu trabalho de ajuda. Você pode fazer um voto. Um voto a Deus, e Deus, através deste voto, vai abençoar a você de maneira extraordinária. Outra coisa importante que a pastora pregou aqui hoje de manhã foi algo tremendo, foi sobre servir a Deus. Servir a Deus. Jesus disse: eu vim para servir. Eu não vim para ser servido, né? Então, quando você serve, Paulo ficou admirado com a igreja da Macedônia. As igrejas da Macedônia eram igrejas pobres. Paulo disse: a graça de Deus caiu sobre a igreja da Macedônia. As igrejas da Judéia eram igrejas ricas, poderosas. As igrejas da Macedônia eram igrejas pobres, eram igrejas enfermas, com grande luta e tribulação. Mas a Bíblia diz que a igreja da Macedônia, quando houve uma fome muito grande na Judéia, houve perseguição, os crentes da cadeia, os apóstolos sendo mortos, coisa tremenda. Então os crentes da Macedônia disseram: nós vamos servir as igrejas da Judéia. Paulo disse: Deus transformou a pobreza em riqueza. Quando você começa a servir, irmão, é algo extraordinário. E a Bíblia diz, Paulo disse: os crentes da Macedônia serviram a Deus, se deram a Deus, se entregaram a Deus. Perdonare é doar-se. Os crentes da Macedônia se deram a nós, a liderança da igreja. Os crentes da Macedônia se deram aos pobres da Judéia. Os crentes da Macedônia se deram às igrejas da Judéia e se deram a Deus. Quando você começa a servir, querido irmão, Deus começa a servir a você. A história conta de um ratinho que morava numa fazenda. E este ratinho um dia estava no buraco dele, de repente escutou um barulho. Aí ele colocou o olho no buraco, ouviu, estava o fazendeiro. O fazendeiro com a esposa, com os filhos na sala, abriram um grande pacote, e dentro daquele pacote tinha uma ratoeira. O ratinho, quando viu a ratoeira, disse: meu Deus, eu estou condenado. Eu vou morrer juntamente com a minha família. Aí ele foi lá, né, no galinheiro, e contou a história para a galinha: dona galinha, eu estou condenado, o patrão comprou uma ratoeira, eu vou morrer. A senhora pode me ajudar? A galinha disse: eu não posso te ajudar. Não pode me servir em nada não, vai embora daqui. Não é problema de galinha, é problema de rato. Aí ele foi lá no chiqueiro, estava o porco gordão. Ela contou a história para o porco, pediu para o porco ajudar. O porco disse: eu não posso ajudar. Aí ele foi lá no curral, estava a vaca. Contou a história para a vaca: dona vaca, me ajuda com a minha família. Eu estou condenado, o patrão comprou uma ratoeira. A vaca disse: vai embora daqui. Vai embora daqui, porque não é problema de vaca ratoeira. Passou um tempo, o ratinho escutou um barulho na fazenda. Quando ele olhou, a ratoeira tinha pegado uma cobra. Pegou uma cobra. Mas a cobra, antes de ser apanhada pela ratoeira, mordeu na perna da mulher do fazendeiro. Aí a notícia correu: a mulher do fazendeiro foi mordida por uma cobra. O fazendeiro levou para o médico examinou e disse: olha, ela vai ficar boa. Eu já dei o remédio para ela. Chega em casa, pega uma galinha caipira, faz um caldo de galinha caipira, ela vai melhorar. Aí o fazendeiro chegou em casa e tocou a faca na galinha. E a mulher foi melhorando. Aí os vizinhos souberam: a mulher do fazendeiro foi mordida por uma cobra, vamos visitar. Chegou aquela multidão, fazendeiro, e disse: vieram visitar a minha mulher, eu tenho que dar alimentos pessoal. Foi lá no chiqueiro e tocou a faca no porco e fez leitão pururu, que todo mundo comeu. Aí a mulher do fazendeiro foi melhorando e ficou boa. Aí o fazendeiro disse: agora tem que celebrar, né? Matou a galinha, matou o porco, e agora quem morreu? Diga, a vaca. Fez churrascada. Quem é que viveu? O ratinho. Irmão, ninguém perde nada por ajudar. Eu poderia contar, eu e minha esposa aqui, nós estivemos na Índia, na China, na África, muitos países da África, servindo. Quando você começa a servir aos demais, Deus cura você da depressão. É algo extraordinário e maravilhoso quando eu e você podemos, né? Passa pela depressão, todo mundo fica deprimido. E as pessoas que ficaram deprimidas foram curadas. A Bíblia declara que Paulo foi curado da depressão, Jonas foi curado da depressão, Jeremias foi curado, Davi foi curado. A Bíblia declara que Ana foi curada da depressão, da esterilidade. Noemi foi curada do luto do marido e da nora que morreu. A Bíblia fala, né, irmão, que você pode ser curado pelo poder de quê? Pelo poder de Deus. Quando você então assume, por exemplo, esta posição de esquecer o passado, de perdoar, de louvar a Deus e de servir os demais, aí para fechar, você tem a autoridade da palavra de Deus. Depressão é uma coisa que dá na cabeça. Você pode fazer transplante de tudo, de rim, de fígado, de pele, né, de tudo, de cabeça não dá.
A cabeça é a parte mais importante do corpo humano. Na cabeça você tem os olhos, tem o nariz, tem a boca, tem os ouvidos. E não dá para fazer transplante de cabeça. Então você tem que ter boa cabeça. Depressão começa na cabeça. Irmão, é coisa tremenda. Começa na cabeça a depressão. E a Bíblia diz, Paulo diz, portanto, irmãos, pela renovação do vosso entendimento. Como é que você oxigena a cabeça? É pela palavra de Deus. A palavra de Deus penetra na tua cabeça. E ela então, porque depressão nasce na cabeça. Você começa a pensar, eu não sirvo para nada, vai dar tudo errado, ninguém me ama, não tenho sorte no amor, não consigo comprar o carro, não passo no vestibular. Quando isso acontece, então a sua cabeça está doente. E o que você pensa, você não é o que você sente. Você é o que você pensa, reflete no corpo. Então comece a ler a Bíblia em voz alta. Estude a Bíblia em voz alta. Porque a fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Quando você estuda a Bíblia em voz alta, você tem o aprendizado visual. O Senhor é o meu pastor. Você vê com os olhos. Você tem o aprendizado vocal. Você vocaliza, você fala. O Senhor é meu pastor. E você tem o aprendizado auditivo. E a fé vem pelo ouvir. Quando você fala, o Espírito de Deus pega a palavra e ministra no teu espírito. E ministra na tua mente. E você é abençoado de maneira extraordinária e maravilhosa. Nós vamos orar nesta noite para que Deus abençoe você. Abençoe a sua família, você que tem alguém deprimido. E antes da oração, eu queria dizer o seguinte: tem este livro aqui. Este livro é um livro que eu escrevi, A Cura da Alma. Eu falo sobre tudo da alma: angústia, tristeza, mágoa, estresse, né? Maledicência, como controlar a mente incontrolável. A escola do perdão, tem um estudo aqui que eu estudei 2 anos e meio sobre a ação do perdão. Perdão é um poder que você tem. Todo mundo tem o poder de perdoar. Você tem o poder de perdoar. E este livro aqui então trata de tudo, né? Como seria se a sua vida fosse melhor do que a você tem hoje? Você ser feliz, prosperar, vencer, né? Você se livrasse das cadeias que te prende e te impede de avançar. Imagine acabar com a ansiedade, com o medo, com a angústia, com a tristeza, com a depressão e com a solidão. Tira a depressão de você, tira a depressão de alguém e você vai ver o que Deus vai fazer na sua vida. É um livro extraordinário. Quando terminar, eu e minha esposa vamos estar ali. E você pode adquirir este livro. E além do mais, nós temos outros livros. Eu tenho o livro da família que eu preguei hoje aqui de manhã. Preguei sobre paternidade espiritual. Como criar os filhos à luz da palavra de Deus. Maternidade. E tem o livro também, Corpo, Alma e Espírito. É o último livro que eu escrevi. Um livro de quase 300 páginas, e muito deles eu escrevi na ilha de Patmos, no lugar da revelação. É um livro extraordinário, você vai entender tudo, porque tem que harmonizar, irmão. Nós somos uma simbiose, corpo, alma e espírito. Como é que você vai encontrar o equilíbrio? Primeiro espiritual. O equilíbrio físico e o equilíbrio psicológico, corpo, alma e espírito, e tem o livro do Apocalipse. Você vai adquirir este material e vai ser abençoado pelo Senhor Jesus, o Filho de Deus. Amém? Com a sua permissão, pastor, eu quero fazer uma oração. Posso orar? Vamos ficar de pé, então, todos neste momento. E se você quer uma oração especial, eu gostaria que você, se você puder, venha aqui na frente. Nós vamos orar. Tem alguns obreiros aqui da igreja? Tem alguns obreiros que poderiam pôr as mãos aqui? Por favor, se você quer uma oração especial, saia do seu lugar. Vem aqui à frente, o meu irmão obreiro já está aqui. Nós vamos orar em seu favor. Você tem um parente deprimido que não está aqui? Venha na frente receber uma oração especial. Para que você, representando ele: pastor, eu tenho meu filho que está envolvido nas drogas, como é que eu vou fazer? Então nós vamos orar. Meu marido foi embora de casa e assim por diante. Eu estou com o meu negócio todo atrapalhado, estou na mão do agiota, não sei o que eu vou fazer. Sai do seu lugar, vem aqui à frente, nós vamos estar orando. Nosso irmão obreiro vai estar impondo as mãos e Deus vai te dar a vitória, vai te dar a bênção em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu quero declarar, você vai receber a oração aqui esta noite e vai chegar em casa, o milagre vai estar lá. Amém, irmão? Quantos creem nisto? Esta semana você vai ver o milagre. Tem uma promessa na Bíblia que diz assim: chegará o tempo, diz o Senhor, que aquele que planta vai alcançar aquele que colhe. Você vai plantar aqui agora, daqui a pouco você vai colher.
em nome de Jesus, o Filho de Deus. Nós vamos orar então. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós estamos na tua presença louvando o teu nome, te bendizendo e te glorificando. Obrigado, Senhor, por tua palavra. Nesta noite, quando a tua palavra, Senhor, é bálsamo para a nossa alma. Aqui estão esses irmãos, aqui está o teu povo, a família de Deus. Entra com providência na vida de cada um que tem um parente deprimido, alguma pessoa que está no processo de depressão, está sendo pressionada para baixo. Põe a tua mão poderosa, põe a tua mão agora e liberta da depressão e cura de todo o mal emocional. Alguém na casa, talvez um assunto de enfermidade, deprimido por causa de uma doença, deprimido porque perdeu o emprego, deprimido porque acabou o namoro. Entra com a tua mão poderosa, entra com a tua mão divina, Senhor, e cura e restaura esta vida. Meu Deus, meu Pai, eu apresento todos aqui esta noite no altar da graça. A graça que fortalece, a graça que cura, a graça que traz alegria, e que, Senhor, estas pessoas deprimidas sejam totalmente restauradas e curadas, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Jesus, amém. Dá um aplauso para Jesus, a pastora com a palavra. Glória a Deus. Obrigada, pastor. Você pode se assentar neste momento. E nós vamos agora a esse momento também, um momento muito precioso. É o momento em que nós adoramos a Deus com os nossos dízimos e com as nossas ofertas. É um privilégio. E aqui e lá em 2 Coríntios, capítulo 9, versículo 7, diz: cada um contribua segundo propôs no seu coração, não com tristeza nem por constrangimento, porque Deus ama aquele que dá com alegria. E neste momento nós gostaríamos de celebrar ao Senhor e adorá-lo com os nossos dízimos e com as nossas ofertas. E a gente entende que um culto sem ofertar, um culto sem dizimar, está um culto incompleto. Nós estamos aqui ouvindo a palavra do Senhor, e nessa hora eu quero pedir à equipe de louvor para nós cantarmos uma música enquanto você se prepara para adorar a Deus. Está ali o nosso Pix, o aplicativo do seu banco, está aqui a chave Pix, CNPJ, e tem sido a maneira que Deus assim estabeleceu para que a sua igreja nessa terra cresça, progrida, através dos dízimos e das ofertas. Trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que não falte mantimento nela. Você já pensou, se nós não fizéssemos isso, não teria luz, não teria uma cadeira confortável para sentar e ouvir a palavra, não teríamos um ambiente de culto? Tudo isso tem sido pela fidelidade dos irmãos da casa do Senhor, para que a igreja progrida, cresça. Então nós louvamos a Deus pelo privilégio de podermos estar devolvendo a Deus o dízimo que não é nosso, e também podendo ofertar na casa de Deus. Então esse é o momento, nós vamos adorar a Deus enquanto você vem adorar a Deus com o seu dízimo e a sua oferta. Palma de tuas mãos.
Adorando ao Senhor com o seu dízimo e a sua oferta. A Deus nesse momento, estenda a sua mão é a mão que abençoa. Glória a Deus, Senhor, pelos dízimos e pelas ofertas, porque tem sido essa maneira que a tua igreja tem avançado neste mundo em trevas. O poder do teu evangelho tem alcançado a muitos, ó Deus, porque o teu povo devolve o dízimo e oferta na tua igreja. Louvamos o teu nome e te adoramos nessa hora, pelos dízimos e pelas ofertas, no nome de Jesus, amém. Quero nessa hora pedir que passe a live, para você saber tudo o que vai estar acontecendo esta semana em nossa igreja. Vamos lá? Você que tem o desejo de ajudar e acompanhar os novos convertidos, vem aí um treinamento de discipulado. Isso mesmo, e será no dia 7 de março, toda quinta-feira, às 20 horas, no segundo andar do prédio da igreja. Você é o nosso convidado. Estejam conosco.
mulheres, venham fazer parte das nossas células. Adolescentes, jovens, adultas, todas vocês, venham fazer parte do nosso jardim. Venham! Escola Bíblica Dominical. Todo domingo, 9:30 da manhã, na Casa da Criança. Às 10:30, nós temos o culto infantil no prédio. E à noite, 19:45, novamente, culto infantil. Às segundas, 19:45 também. Fala pessoal, nosso Alto de Páscoa está chegando. Você já fez a sua inscrição? Entre agora no link que está na nossa bio e escolha dia 30 sábado ou 31 domingo. E não esqueça de trazer o QR Code no seu celular no dia do evento. Seja ministrado, que Deus te abençoe. Um abraço. O detalhe da inscrição, para você que não está sabendo online, inclusive, não é pago, é gratuito, mas é só para que você possa estar aqui no sábado ou no domingo, assentado, com conforto, porque senão não vai caber num dia só, por isso que vão ser 2 dias. E quero também dizer a você que você precisa falar com seus filhos e seus netos. A maior celebração do cristão é a Páscoa, a comemoração da ressurreição, morte e ressurreição de Jesus. Essa é a maior festa do cristianismo. Muitos morreram, acabou. Jesus ressuscitou e nós, venceu a morte. E nós, como cristãos, precisamos comemorar, celebrar, como cristãos, essa grande festa do cristianismo, que é a ressurreição de Jesus. Fale isso com seus filhos, ensine a eles, com seus netos também, a valorização. Páscoa não é chocolate, se você gosta de comer, nada contra. Páscoa não é coelho, é o Cordeiro de Deus que tirou o pecado do mundo. Então, fale com seus netos, fale com seus filhos, aproveite toda a oportunidade que você tenha em família, para falar exatamente a verdadeira celebração. E essa semana nós estamos aí celebrando a Páscoa do Senhor, celebrando a sua morte e a sua ressurreição. Não chorando, como muitas pessoas fazem, de ver o filme, que é emocionante, tem um filme do Mel Gibson muito emocionante, mas choram, beijam um boneco, e Jesus já está vivo, ele saiu da cruz, ele vive, glória a Deus, e vamos celebrar. Então, no sábado 30, no domingo 31, se você não fizer a sua inscrição, você não vai ter condição de estar assentado, com conforto, assistindo. Então, presta atenção, não é para cobrar nada, é para você estar aqui com conforto, para poder sentar e assistir. Amém? Amém? Amém. Ai, obrigada. Queridos, eu quero desejar aos irmãos uma excelente semana, porque começa hoje a semana. E que Deus abençoe você agora na volta para sua casa. Que o amor de Deus, nosso Pai, que a graça salvadora do Senhor Jesus Cristo e que as consolações do Espírito Santo de Deus esteja com todos que aqui estão, com todo Israel de Deus, espalhado sobre toda a face da terra, com todos que assistem esse culto online, e que todos digam amém. Vão na bênção do Senhor, na graça de Deus, e até lá, na nossa grande comemoração.